tem o marquinho da iluminação, tudo isso que vocês viram aqui, essa iluminação fora do comum que aconteceu aqui. É uma dedicação fora, sem igual, que eu nunca vi nenhum profissional trabalhar. Meu marquinho lá em cima, obrigado. Fantástico, foi fantástico que ele fez aqui, vocês viram, vocês sabem, foi fantástico que ele fez aqui. É, apesar, a gente mudou tudo de última hora, né, e fez acontecer, a gente ficou horas lá em cima trabalhando.